celebraremos este momento festivo com a entrega da premiação do Hackathon. O Hackathon aconteceu na primeira noite de FENERJ 2018, na quarta-feira, 3 de outubro, no ambiente multiuso. O Hackathon é uma experiência no qual é levantada uma problemática do mercado atual e os participantes têm que buscar uma solução para a problemática. A problemática deste ano foi levantada a instalação do polo metalmecânico em Tabuleiro do Norte, onde seria o local perfeito para a instalação do polo metalmecânico na cidade de Tabuleiro do Norte. Para receberem a premiação no palco, eu convido, em terceiro lugar, quem ficou premiado em terceiro lugar foi a equipe Equipolo. E convido o senhor Ederson Castro Pimpão, secretário de Desenvolvimento Econômico, para realizar a entrega da equipe Equipolo. Para receber das mãos do senhor Joaquim Cartacho Filho, diretor superintendente do SEBRAE, o prêmio de segundo lugar, convido a equipe MA Módulos. Para realizar a entrega do prêmio do primeiro colocado no Hackathon na FENERJ 2018, convido o senhor João Eudes Nogueira Mendes, presidente da CDL de Limoeiro do Norte, para realizar a entrega do prêmio. A equipe que ficou colocada em primeiro lugar é a equipe Otimização e Ampla Concorrência. As três equipes premiadas vão receber a premiação em valor que foi apoiado pela CDL de Limoeiro do Norte. Neste momento, nós faremos a entrega da premiação do Festival de Gastronomia na categoria Comida de Boteco, que aconteceu há poucos instantes no estande do ambiente da gastronomia. Nós tivemos 4 restaurantes participando do concurso. Dentro do concurso foi apresentado o prato Filé a Medalhão, feito pelo estabelecimento Tempero Certo. Outro prato apresentado foi o filé ao molho 2009, apresentado pelo estabelecimento Butiquim 2009. O terceiro prato apresentado foi o Eitamar, um sanduíche com picanha de carne de sol com creme de macaxeira, feito pelo estabelecimento Boteco do Magão. Me perdoe, não é um sanduíche, é um prato mesmo, um petisco, picanha de carne de sol com creme de macaxeira, feito pelo Boteco do Magão. E o quarto prato foi o Mini Joy, um mini sanduíche de carne de sol, apresentado pelo Rei Burger. Dentro dos critérios avaliados pelos jurados que compõem o SENAC, né, foram avaliados vários critérios, sabor, apresentação, tempero, foi totalizado para o filé a medalhão, somou 65 pontos. O filé ao molho 2009, do Botequim 2009, somou 91 pontos. O Eitamar, do Boteco do Magão, somou 81 pontos. E o Mini Joy, do Rei Burger, somou 94 pontos. Agora nós faremos a entrega da premiação, que teve o apoio da Rede Univale. Para realizar a entrega do terceiro colocado, convido o senhor Marcos Bastos, chefe de cozinha e instrutor do SENAC, para realizar a entrega do terceiro lugar, que foi o Boteco do Magão, com o prato Eitamar, picanha de carne de sol com creme de macaxeira, que tem como responsável o senhor Mário Sérgio Maia Andrade. Para realizar a entrega da premiação do segundo lugar, convido o senhor Joaquim Cartacho Filho, diretor superintendente do SEBRAE Ceará, para entregar o prêmio de segundo colocado ao Butiquim 2009, com o filé ao molho 2009, que tem como responsável o senhor Carlos Vitor Nunes Maia. Para realizar a entrega da premiação no primeiro colocado, eu convido o senhor Gildênio Rodrigues de Melo, diretor de Relações Públicas
dicas e compras da Univale, rede de supermercados. Para realizar a entrega, ao primeiro colocado, Hey Burger, com o prato Mini Joy, mini sanduíche de carne de sol, que tem como responsável o senhor Roger Marques Santos. Infelizmente, o Hey Burger pediu a compreensão de todos, mas eles estão com um stand de exposição aqui na feira também, no espaço de praça de alimentação, e o mesmo não pôde estar presente. Mas aí depois o Juvenil Rodrigues vai fazer a entrega pessoalmente. Neste momento, daremos continuidade com a solenidade comemorativa aos 30 anos de instalação do SEBRAE no Vale do Jaguaribe. Desde a fundação, em 1972, o SEBRAE imprimiu sua marca em todas as transformações da economia nacional. No Ceará, contribuiu para que milhões de pessoas pudessem melhorar de vida e concretizar o sonho de sobreviver do próprio negócio. Fazer o resgate histórico de uma empresa significa fortalecer os valores e ainda unir elementos que podem ser essenciais para formar as perspectivas de futuro. As soluções desenvolvidas pelo SEBRAE atendem desde o empreendedor que pretende abrir seu primeiro negócio até pequenas empresas que já estão consolidadas e buscam um novo posicionamento no mercado. Para garantir o atendimento aos pequenos negócios, o SEBRAE atua em todo o território cearense. Onde tem Ceará, tem SEBRAE. Além da sede estadual em Fortaleza, temos uma rede de atendimento distribuída nos 12 escritórios regionais e agências. Este ano, o Escritório Regional do SEBRAE, na região jaguaribana, celebra 30 anos, atuando com foco no fortalecimento do empreendedorismo e na aceleração do processo de formalização da economia por meio de parcerias com os setores público e privado. Queremos, neste momento, reconhecer quem esteve conosco durante esta trajetória, apoiando, mobilizando, estimulando e contribuindo conosco um ambiente favorável para o desenvolvimento dos pequenos negócios. Convidamos, já aqui presente, o senhor Joaquim Cartacho Filho, diretor superintendente do SEBRAE Ceará, e a senhora Vandrei Pires, articuladora regional do SEBRAE Ceará. Satisfação enorme estar aqui em Limoeiro, na FENAGE, e comemorando aqui esses 30 anos de funcionamento do SEBRAE aqui na região do Vale do Jaguaribe. Né? Como todos sabem, eu digo sempre que eu sou noviço, viu, prefeito? Eu sou noviço no SEBRAE. Eu cheguei no SEBRAE em 2015 para contribuir com o SEBRAE. E venho aí, nesses quase completando os 4 anos agora no final, desde 2018, frequentando muitas atividades do SEBRAE, as feiras, né, são 12 escritórios, portanto nós temos 12 feiras anuais. Eu estava comentando com a Vandre, né, dando os parabéns, não só ao SEBRAE, mas às instituições aqui da região, ao povo da região. Essa é a maior feira, né, que eu já visitei, esse ano. Fico impressionado com os estandes, com a qualidade do que está sendo produzido, com a empolgação das pessoas que estão visitando os estandes. E outra coisa que é preciso... Não é preciso, é que eu vou destacar com muito vigor, com muita emoção, é que esses 30 anos, né, esse último dia da FENAGE, está sendo, da FENERGE, FENAGE é outra coisa, da FENERGE, né, está sendo comemorado exatamente no dia 5 de outubro, que é o dia da micro e pequena empresa no Brasil. Não sei se... as coincidências da data, mas isso é algo que eu queria pedir aqui uma salva de palmas para todos os nossos micro e pequenos empresários do Brasil, do Ceará, aqui da região e aqui de Limoeiro. E falar da microempresa no Brasil não é coisa de pouca monta. 98% 98%
dos CNPJs no Brasil, portanto, 98% das empresas formalizadas no Brasil são micro e pequenas empresas. Isso quer dizer que de cada 100 empresas, 98 são micro e pequenas empresas. Mas essa quantidade não é suficiente para explicar a importância dos pequenos negócios na economia brasileira. Porque existem os números que expressam a qualidade do papel dos pequenos negócios, da micro e pequenas empresas na economia do nosso país. 27% do PIB brasileiro, ou seja, quase 30% do produto interno bruto do Brasil, ele é gerado pelas micro e pequenas empresas. Isto é, para mim, algo de uma qualidade muito grande. 52% dos empregos formais com carteirinha assinada são gerados por quem? Pelos pequenos negócios. 55% do primeiro emprego, e aí eu estou falando para a juventude, 55% do primeiro emprego no Brasil, por onde é que passa? Pelas micro e pequenas empresas. Dos novos pequenos negócios abertos no Brasil, 52% hoje são comandados pelas mulheres. Então, uma salva de palmas para as mulheres que estão, né, assumindo aí um papel importante no setor da economia. Portanto, aí tem o outro lado da moeda. Essa importância da pequena empresa ainda não foi reconhecida pelos governos nas políticas públicas voltadas para a economia brasileira. Porque se nós formos analisar aqui, né, a economia brasileira, a gente vai descobrir ou vai constatar que o apoio às micro e pequenas empresas, na sua maioria, é só retórica. Porque as políticas são voltadas para os 2% das médias e grandes empresas. Então, é preciso que a micro e pequena empresa, né, ela aumente o seu grau de organização. Na hora que eu venho aqui em Limoeiro, venho aqui na feira e visito ali o estande da Univale, né, isso é um reconhecimento que se tem que fazer de como os pequenos negócios podem se organizar, podem ampliar. E o Estado do Ceará é exemplo para o Brasil nesse tipo de organização. Nós temos mais de 62 redes ou centrais de compras coletivas. Somos o segundo estado no Brasil com esse tipo de organização.